Marlene 2. Inversão de prioridade. Que você investir naquilo que o povo não precisa. E também contra a FIFA, que está levando uma grana e investiu quase nada no nosso país. O maior lucro de toda a sua história. 10 bilhões de reais de receita. Investindo praticamente nada no nosso país, sendo que a Copa foi organizada com o sangue do brasileiro. Nós demos mais de 30 bilhões de reais para a organização dessa Copa. E o retorno para o pobre, praticamente zero. Ó, quem quiser ficar sentando aqui, nós vamos ficar com uma turma sentada aqui, mostrando que, olha só, nós de olhos abertos e os bonecos de olhos fechados, dizendo para todos, não somos idiotas, que não tem história de gol de Neymar que nos impeça de ver a sem vergonhice que foi feita nessa Copa. Falta de respeito pelo cidadão. A FIFA está levando 2,5 bilhões de dólares para a Suíça. E o investimento aqui no nosso país é pífio. E os caras são todos aí. Lindo, né? São jovens e que estão tendo um privilégio que eu não tive, porque na idade deles eu vivia no período do regime militar. E eles agora têm o privilégio de, num país democrático, protestar. E essa Copa do Mundo está merecendo protesto. Porque muitos erros foram cometidos contra o povo brasileiro. But you think these people are going to help you to change? Ah, não há dúvida. São pessoas que, das quais o Brasil depende para se transformar numa nação que esteja, em termos de justiça social, à altura do poder econômico do país. É um país muito rico, mas muito desigual. E é com gente assim, fazendo o que minha geração não fez no passado, que nós vamos viver num país mais justo. É indo para as ruas, é protestando, que não significa em si quebrar as coisas, botar fogo, sabe, jogar bomba, mas é usar as armas da democracia, da razão, usar a inteligência, a criatividade para fazer a vontade do povo prevalecer. But how big is this movement? Nós somos poucos aqui, mas nós temos assim, o privilégio de contar com o respeito dos meios de comunicação, que nós fazemos costume para o mundo inteiro. Então, o que estamos fazendo aqui hoje, vai aumentar o nível de consciência social da nação, de milhões de brasileiros.